lá boa noite são 18 horas e 31 minutos e até está entrando no ar o consumidor em pauta programa que vem todas as noites de segunda a sexta-feira das 18h30 às 19 horas também conhecido como das 6 e 30 às 7 tá como vocês escolhem aí que vocês quiserem entender para nós desde que vocês estejam aqui é o que é o mais importante de tudo vocês podem mandar perguntas nós tratamos aqui todas as, as semanas de direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário, direito de família. Então vocês podem mandar perguntas sobre todos esses assuntos. Para o telefone 3230 30, para o nosso WhatsApp, que é 98451 6352 98451 6352, ou então para o nosso e-mail, que é consumidorinpauta@tve.com.br. Importante que você pergunte, nós estamos aqui exatamente para responder, para esclarecer. Nós, quando eu digo, são os nossos convidados que sempre vêm aqui como especialistas sobre cada assunto. Por exemplo, hoje nós vamos tratar de direito do consumidor. E eu tenho o prazer enorme de receber aqui essa figura já tradicional do nosso programa, que é o professor Cláudio Bonato. Boa noite, professor, tudo bem? Boa noite, Machado Filho. Mais uma vez, satisfação e parabéns pela audiência. Estamos bem. Agora das seis é, e meia sete. Das é, seis né? e meia sete. Final que, que nos colocaram, Não sei se o programa está bom, mas nós vamos ter que trabalhar mais. Horário nobre. Horário nobre. Então, tá bom. <laughs> que bom, professor Bonato, eu tenho muitas perguntas e já vou começar então vamos fazendo, lá. porque senão daqui a pouco os ouvintes reclamam, os telespectadores Isso. reclamam que eu não faço as perguntas. A Jandira aqui de Porto Alegre, ela comprou uma blusa de algodão e na primeira lavagem a blusa encolheu. A vendedora da loja disse que já vendeu muitas blusas e que até hoje ninguém reclamou. Uhum. Ela disse que ela não deve, que a Jandira não deve ter seguido as instruções constantes da blusa e se nega a trocar o produto ou devolver o dinheiro. A Jandira quer saber o que, é que ela faz. Professora. Tenta trocar a Jandira na loja. Se a loja parece que não quer trocar, né? Você falou com a gerente? Então entre no um juizado especial Cível contra eles, porque só tem, machado filho, isso é muito importante para todo telespectador. A responsabilidade no Código de Defesa do Consumidor é objetiva, ou seja, independe da verificação de culpa do fornecedor. Só em três hipóteses, o consumidor se exonera e a prova é dele, não é da jandira, é do fornecedor, para se eximir do dever de indenizar, trocar a blusa, devolver o dinheiro. Que o vício. Na blusa lá de encolher, inexiste, não vai porque a blusa encolheu. Né? Culpa exclusiva do consumidor, que é a Jandira, a, a loja tem que provar que a Jandira, depois de orientada, que está na etiqueta que tem que lavar de A ou B formas, lavou de uma forma diferente, culpa exclusiva da Jandira. Não precisa trocar, mas a loja tem que provar. Ou a culpa exclusiva de terceira pessoa. A funcionária da Jandira foi lá e colocou na água que, não era, que era para lavar seco. Mas quem tem que fazer a prova é a loja. Ou seja, a Jandira eles têm que trocar ou te devolver o dinheiro. Entra em juízo, lá no juizado de Pequenas Causas, que nós chamávamos antigamente. Tá? Aqui em Porto Alegre, no Foro Central, e nos diversos bairros aí tem. Ou então a vendedora da loja lá que pega a blusa que ela vendeu para a gente e faz um bustinho. E que fala, isso, é, mas isso aí não gosta isso de consumidor é, manchado. É verdade. Porque não é só a Jandira que não vai lá. O, inúmeras pessoas é do, das relações da Jandira com a Jandira vai falar, não vão naquela loja que em, não, encolhe é. e eles não trocam. O Jefferson aqui de Porto Alegre disse que acertou com o um marceneiro para ele trocar a porta do banheiro do apartamento. Ele fez o trabalho, o Jefferson pagou, e foi acertado. Pagou o que foi acertado. Mas passados três dias, a porta empenou e não fechou mais. Olha, a porta do banheiro não fechando já é um problema. Né? Ele agora quer trocar a porta. Aliás, o Jefferson quer trocar a porta, ou quer receber o dinheiro de volta, mas o Marceneiro disse que não. Diz que ele não troca a porta, alegando que quando o Jefferson pagou, ele aceitou que o serviço estava bem feito. Não, se... <laughs> Jefferson... Se trata de um produto durável. Aliás, serviço né, do carpinteiro, durável. Produto durável ou serviço durável tem garantia legal do Código de Defesa do Consumidor, segundo o artigo 26, combinado com 26, 1 e 2, 90 dias. 90. O Jefferson reclamou no Trem terceiro depois, dia. É. Ele tem que arrumar a porta ou te devolver o dinheiro, Jefferson. E num país civilizado, num país onde se vive em harmonia, quando há essa pretensão resistida, tem que chamar um juiz para dizer que quem tem razão. Entra na justiça contra o carpinteiro que a é? né? mas, mas eu já não, a porta o banheiro. Quando não. o senhor recebeu o produto, o serviço estava bom. Sim, aí tem que ficar não. bom para sempre, não é isso só é? no momento de receber. Comprar roupa quando está boa, é, lá tá na boa. Hora, quando eu vou vestir cai a manga. É. Aí aí, não, não. não tá, quando o senhor experimentou estava é. boa, não pode reclamar. Mas o que é isso? Tá certo. A Paulina que mora aqui em Porto Alegre. Isso aqui é uma pergunta que é, acontece muitas vezes aqui no programa. Uhum. Pessoas ainda têm alguma dúvida, então nós vamos tentar esclarecer hoje. Quando a Paulina foi verificar o extrato bancário dela, ela notou que o banco está cobrando algumas tarifas extras que ela não foi consultada sobre essa cobrança. Meu saldo diminuiu e ela só não fez um pagamento, porque ela conferiu antes, senão ela teria passado uma vergonha, mas o é um pagamento não tinha é dinheiro. O banco pode fazer isso? Não pode! Não pode! Isso é apropriação indébita. O Banco Central regula a questão de cobrança de tarifas de prestação de serviços pelo banco, mas o banco tem que informar o consumidor e o consumidor dizer que está ciente. A Paulina tá, disse que não sabia. Consequentemente, o banco está cobrando o que não informou a Paulina. Olha aí, de novo, é. tem que fazer a prova de que informou a Paulina. Pena que a Paulina não pagou aquela conta e é, o cheque é, é, é. tivesse se devolvido, sabe o que caberia? Dano moral. Depois vem falar de indústria do dano moral. Quem é que está agindo incorretamente, telespectador? É a Paulina como correntista ou é o banco que está cobrando tarifas não autorizadas pelo Banco Central? E ainda indo lá, muitas vezes, Machado Filho, mexer no salário das pessoas. Ah, pois é. Tá? Que é uma verba que é imexível, segundo dizia aquele ministro, ministro antigo é. lá. É uma verba intocável. É, uma verba, é mas é óbvio. Do do só o, do... o juízo ou a própria pessoa que autoriza, claro. né? Então, Paulina, fale com o seu gerente de conta. Eu não, você não falou, banco nem é o caso de falar, mas fale com o seu gerente de conta, fale com o gerente do banco e tente resolver isso lá junto deles. Se não, você diga a eles, faça como eu faço sempre. Olha. Vocês resolvam isso, nós vamos discutir no judiciário. Eles têm um medo do judiciário. Por que, que eles têm medo do judiciário? Porque eles não têm razão, claro. eles vão perder e aí vão pagar as custas, vão pagar tudo do processo, né, Paulinho? Então fale, faça isso que você vai ganhar. Eu se fizer alguma coisa errada, às vezes até faço. Uh -huh. Se falarem, olha, eu vou levar para o juiz, para o uh -huh. casa, para quem eu digo, Não, não, vou não para aí que é... vamos acertar isso ah, aqui, porque lógico. claro. Não é assim. Só tem medo do juiz. Tem, tem alguma coisa... Não é evidente. Até meia. E como tem hoje no é, Brasil. E, já... sim tem. A fala em Maria... um determinado nome de juízo, aí tem alguns que se escondem até embaixo da cama. A Maria Helena, que mora em Três Coroas, a Maria Helena é deficiente e usa uma cadeira de rodas para se locomover. Hum. Ela procurou um restaurante para almoçar com a família dela, um restaurante que é perto da casa dela, em Três Coroas. Mas o estabelecimento não tem um acesso especial para cadeirantes. Ela quer saber se ela tem como reclamar isso. Tem, tem como reclamar porque todos os locais públicos têm que ter isso. Isso é uma questão de, é, do município exigir, porque o município tem que dar o varar de funcionamento, né, Maria Helena? E local público, ou, ou, as pessoas com, com dificuldades de locomoção, não é, como é o seu caso tem que ter os mesmos acessos, os mesmos direitos que as pessoas que não têm. Então está aí correto, vá no município aí de Três Coroas, reclame na, na prefeitura de que foi dado um alvará para um restaurante que não se adaptou à lei federal. Vejam bem, lei federal que obriga os estabelecimentos de prestação de serviços não é ao público, não é serviço público, ao público. E o serviço público também, obviamente, ter acesso a pessoas com necessidades especiais. Então, Maria Helena, procure o município. Se não resolver, Maria, na questão administrativa, procure o Ministério Público, o promotor de justiça aí de Três Coroas. Lá na casa do Ministério Público, que fica ali ao lado do fórum aí de Três Coroas, você vai ver como vai ficar resolvido isso aí. Olha, no máximo em 30 dias. Vai passar por lá, o pessoal já está fazendo uma já obra. Já está fazendo lá. a obra. É Agora, esse dono de restaurante também, é, é é. também é. Mas faz, tem precisa, o município estar tá autuando, faz uma rampa ali. Não, o que, que custa fazer uma rampa? Mas o que é lugar, isso? Cara. Ainda pode fazer marketing, Machado. Olha, o nosso restaurante é. tem acessibilidade claro, claro. às pessoas Exatamente. com necessidades especiais. O telespectador Daltro, que mora aqui na cidade de Viamão, ele diz o seguinte: isso aqui também é outra pergunta bem recorrente aqui no nosso programa. Ele ganhou, ele ganhou um processo no, no, no juizado de pequenas causas contra uma operadora de telefonia, porque ele pedia que e não conseguia cancelar a linha do telefone celular dele, mesmo que ele tenha ganha-causas, a causa. Essa pergunta chegou agora por telefone também. Mesmo que ele tenha ganho a causa, a operadora continuou enviando cobranças e agora o Dautro está no mais C. que horror. A quem deve recorrer. Mas professor. que horror. Primeiro, Dauto, lá no próprio juizado onde você ganhou a ação, isso aí fez o que se chama de coisa julgada. É lei para o seu caso concreto. Mas. Por descumprimento à decisão judicial, que isso é crime de desobediência, vá lá no Juizado de Pequenas Causas, que você falou, hoje em dia tem o um nome de especial cível, e diga que a empresa está descumprindo. Tá? E outra coisa, ela está lhe cobrando indevidamente, Machado, pelo artigo 42, parágrafo único do Código de Defesa do Consumidor, tudo que ela lhe cobrou, a partir da decisão do juiz de não mais cobrar. Você tem direito à devolução em dobro, corrigido monetariamente, Dalton. Além do que? Vá na delegacia de polícia e represente. Além disso, também na Anatel. Porque esta empresa está descumprindo determinações da Anatel, Agência Nacional de Telecomunicações. Olha o que nós podemos agir em três órbitas: a judicial, a administrativa e a polícia também. Porque ah, é a e o pior é o seguinte: o dano Não, ele joga na impunidade. dano moral, Machado Filho, é, Dano moral. Ele vai fazer uma compra e não consegue. É, Quem é que sujou o nome dele? Ele está é. devendo alguma coisa? Ele tem uma decisão judicial. Que é para acabar com o contrato e o cadastrar no SPC por um contrato que já deveria estar findo. Isso cabe uma indenização do outro? Procure um bom advogado. tá? Procure um bom advogado aí na sua cidade. É Viamão, né? É Viamão. É via que você vai ver. Entrar com uma ação judicial pedindo dano moral contra essa empresa aí. Aí eles vão ver o que é bom para a Isso né? aí. Como se diz em São Gabriel. É. A Ana Luísa, que mora aqui em Porto Alegre. Ela ganhou de um amigo dela um anel com presente de aniversário. O anel não coube no dedo da Ana Luísa e ela foi até a joalheria para trocar. O pessoal da joalheria se recusou a trocar o anel ou reembolsar, mesmo ela levando a nota lá, o Recibo, ela diz Recibo aqui, mas deve ter sido a nota que ela levou da compra do anel. O gerente disse para ela, sabe o que, professor Bonato? que só quem deu para ela o anel é que tem que ir na joalheria com o anel na mão e pedir para trocar, senão ele não troca. É não, está é, escrito. Mas para que facilitar se é mais fácil dificultar? É verdade. É o ditado, mas o que é isso? E se a pessoa tiver acamada, tiver doente, não. tiver no hospital, não, tiver é, viajando, mora nos Estados Unidos, mora nos aqui Estados nos Unidos, olha aqui, ó, tem que vim aqui trocar? Mas o que é isso? Eu te dou uma gravata de presente. É. Aí, o Bonato, tem a nota da gravata? Eu tenho, mas tu vai olhar o preço. Não, eu não vou olhar o preço, é que eu tenho que ir lá trocar, porque veio manchada. Aí, tu vai lá, olha, eu ganhei de presente, professor Bonato, uma gravata. Não, só o professor Bonato pode vir aqui, mas o que é isso? Mas o que é isso? E o consumidor por equiparação, que o código fala? Mas, Ana Luísa. Entre no juizado especial contra esse pessoal, no juizado de pequenas causas. porque eles estão lhe causando transtorno, e isso é indenizável financeiramente. Nós vamos, como é que nós é, vamos resolver essas questões? Uma coisa dessas, né? E esse aí, essa, essa ótica aí, joalheria, joalheria, isso aí odeia consumidor, é. Machado. É. Odeia consumidor. Já vem esse chato aí comprar na é. loja, né? é. Por que, é. que esse cara veio comprar um anel aqui em vez <laughs> de comprar ali na concorrência? É, mas o que é claro, ok, mas... isso? Ali eles até trocam. Eles até trocam, troca. eu não troco. <laughs> Depois quebro, não sabe por quê. Não, que. não tem fica. consumidor. É. Eles odeiam o consumidor. O Rogério, que mora em Instância Velha, olha aqui o que ele está contando. Ele disse que foi a uma cafeteria e pediu, é claro, um café, porque ele estava com vontade de tomar um café. Quando ele estava bebendo, percebeu que um pedaço de vidro pequeno estava no fundo da xícara, uhum. que, por sorte dele, ele não. Acabou não tomando. Mostrei ao atendente que sugeriu trocar o café. Não, aceitei e gostaria de saber se posso exigir algum tipo de indenização. Primeiro, a indenização pelo preço do café, óbvio. Segundo, você correu riscos, o asco ali, a, per a, a periculosidade de você ingerir um caco de vidro, se tem preço, tem quantificação. Claro, que ele, se eu sou o dono desse estabelecimento, o senhor vem aqui, vou lhe devolver o dinheiro. Olha aqui o que, que o senhor precisa. Mas vou sabe, vou se lhe oferecer um café colonial. Colonial, é. com claro. tudo. Para que ele não entre em juízo, porque se entrar em juízo, ora, eu vou tomar um café até um caco de vidro. É. Mas o que é isso? Você tem toda a razão, Rogério. Não só na devolução do preço do café, e vocês fez bem não ter, porque vai que está cheio de café com vidro dentro é da máquina. Sim, claro. Mas é. é óbvio, se está é, na é. xícara dele, pode estar tá em outras. então E outra coisa, vai aí no município e representa na vigilância sanitária aí, né? Olha, lá de lá vende café mais barato, mas é café com vidro. É, café é, com é, vidro. é, é, é. é bom né? Não, meu, eu podia escrever lá, aqui claro. o café é mais barato tem vidro, <laughs> que nem diziam lá, o vidro. <laughs> o vidro? O tá certo. A dona Eunice, ela mora aqui em Porto Alegre, ela conta o seguinte, ela levou um relógio, relógio valioso, para uma joalheria para fazer um reparo no relógio. Uhum. Quando fui retirar, ela disse que daí o, o, o valor do conserto era muito caro, ela tentou negociar o preço do conserto, mas isso quando ela foi retirar. Mas daí o joalheiro disse para ela que só devolve o relógio se ela pagar o preço do conserto. Ela ah, tem que pagar o preço do conserto? Machado, o Código de Defesa do Consumidor integral. diz no artigo 40 que o, forne... o prestador de serviço é obrigado a apresentar orçamento. Ah, obrigado pelo código. Apresentou orçamento para a Eunice? Por que, que ela se surpreendeu? Porque o joalheiro não apresentou o orçamento, que é um dever legal do código. Se não cumpriu com o seu dever. Ele não pode a apropriação em débito ficar com o relógio e tem que negociar sim com a Eunice. Porque daqui a pouco ela passa a ter integralidade de razão. E é caso até de polícia. apropriação em débito é crime. É crime. Eunice, ele não lhe devolveu o relógio. vai na polícia, ele vai ter que lhe devolver. Ele errou ao não fazer o orçamento. Ele vai ter que acertar com você agora um preço. Que você ache justo. Ah, e depois tem o seguinte, professor Bonato: eu penso da seguinte forma. Por que, que ele não, não acertou o esquema do preço? O, o legal, orçamento, mas é obrigatório. Ah, não, mas e mesmo, outra coisa. Mesmo que ele tenha feito o orçamento. Chegou no dia pessoas, a pessoa disse, olha, me surgiu um problema, eu não posso pagar 200, dá para pagar duas vezes 100. Duas vezes 100, quem é ah. que não tem problema hoje em dia, né, claro, Machado claro, filho? Que nem tu sempre diz, o relógio que atrasa não adianta. Não adianta Vai claro. ver que ela mandou é. lá porque atrasava e agora não adianta é. porque ele não é. quer não. devolver. Então, essas coisas, desculpa a brincadeira, mas, Eunice, você está coberta de razão. Vai lá falar com o relogioiro e diz: olha aqui, ó, o professor Bonato, lá no programa do Machado Filho Consumidor em pauta, disse que o senhor tinha que apresentar, ter apresentado orçamento, segundo o artigo 40 do Código de Defesa do Consumidor. O senhor não apresentou e me pegou de surpresa agora. Então nós vamos negociar. O, o senhor quer esse preço? Eu vou lhe pagar em duas, três vezes, que é o que eu tenho condições. E é assim. E ela voltará sempre. Se não, nunca mais volta, né? O Augusto, que mora aqui em Eldorado do Sul, ele disse que mora sozinho numa pequena propriedade. E o fornecimento de água do Augusto é medido sempre por um hidrômetro. Hidrômetro, isso. Minha última conta chegou com um valor quase duas vezes maior do que ele paga normalmente. A companhia de água identificou um vazamento na propriedade dele e disse que ele é responsável. Ele quer saber se isso está correto. Em tese até poderia, Augusto, mas a companhia é uma propriedade né? praticamente rural. O que, que a companhia vai querer? Eu já sei qual é a companhia. Então eu vou te dizer, Augusto, procure quem tem poder de mando aí em Eldorado do Sul. Vá na concessionária lá. Aliás, não é concessionária, é direto, né? Eu vou é. dizer a companhia Rio Grande de Saneamento, eu não estou dizendo nada não, demais. Não tá, não, ela tá eu não estou fazendo crítica nenhuma, eu estou dizendo que ela tem um órgão que é especializado em fazer esse tipo de acerto de acordo. Ela vai mandar um técnico lá, olha, é um vazamento que o Augusto jamais conseguiria detectar, porque é dentro e embaixo da terra. E ela vai, Augusto, uh, parcelar. Esses custos que você teve aí, porque é o dobro do gasto não. normal. Mas a Companhia Rio Grande do Saneamento, Augusto, presta um excelente trabalho. Procure o gerente da Corsan aí em Eldorado do Sul, que eu tenho certeza que você vai resolver. Se não resolver, liga para cá de novo, que aí eu vou te encaminhar, Augusto, para outros órgãos. Tá? Não, vai, não, é, não precisa procurar o Ministério Público ainda, porque eu tenho certeza que a Corsan vai resolver isso. Vou lhe fazer a última pergunta do programa, professor Bonato, que veio... Passa daqui de... rápido, é, é, passa também. A Wanda, que mora aqui em Canoas, ela disse que o marido dela e ela reservaram um voo para o Nordeste. Sim. Chegaram duas horas antes ao aeroporto para fazer o check-in. Mas antes do embarque foram informados de que o voo estava lotado devido a overbooking. Overbooking, o ah. Overbooking. Ah. Não conseguimos embarcar. Podemos pedir uma indenização à companhia, já que tínhamos o hotel reservado no local para onde viajaríamos. Mas claro, mas é óbvio. Tudo vanda que vocês perderam lá. Tem gente que vai para congresso e perde palestrantes de congresso porque fizeram o booking tem resolução da ANAC nesse sentido? O que a companhia tem que fazer? Colocar a Wanda e o esposo no primeiro voo de uma companhia similar e ela pagar, porque ela recebeu da Wanda e do marido para viajar e a viagem não está saindo naquele momento. No outro dia, ou quatro, cinco horas depois, a Wanda não, para ela não interessa. Ela quer. Quem é que, que errou? Quem é que botou passageiros ah, mas... no número maior do que o número de assentos? A Wanda? Não. A companhia tem que indenizar tudo que você teve, até dando moral, se for o caso, Wanda. Procure um bom advogado aí. Se for abaixo de 40 salários mínimos, entre contra eles no juizado especial civil o antigo conhecido juizado de pequenas causas. E reclame contra eles também na ANAC, aí no aeroporto do Salgado Filho para que nunca mais essa companhia, desonre, vão receber uma multa pesadíssima e não pratique mais essa, esse ato. Além disso, tem um hotel também, né? Ah, o sim, hotel, tem que encaminhar para o hotel, gente quando reserva, o voo não a sai... Gente, a gente, para reservar o hotel, ah. normalmente tem que pagar metade. Ah, sim. Mínimo, não, é Eu pensei que possível. fosse, quando não sai o voo, é obrigado a levar a pessoa, se a pessoa, por exemplo, é de Caxias do Sul, as Não, ela tinha a... reservado lá no é. Nordeste claro o hotel vai chegar atrasado aí não perdeu uma diária mas o que isso tudo isso Vanda é indenizável sim nós vamos chegar lá machado filho ainda num país de primeiro mundo onde nós resolveremos essas coisas no contato no contrato sem precisar atupetar o judiciário por que vocês acham que o judiciário não consegue dar conta é culpa do judiciário não é porque nós os nossos fornecedores e às vezes maus consumidores não se entendem e o judiciário, então, as fica soberbadíssimo de serviço. Chegamos assim ao final de mais um Consumidor em Pauta, que hoje contou com a presença do professor Cláudio Bonato, que respondeu perguntas sobre o direito do consumidor. Muito obrigado, professor. Obrigado, obrigado sempre, professor. Aqui, agora nós temos obrigado. meia hora para conversar Isso aí. todos os dias. Que bom. Lembrando a vocês que amanhã, às seis e meia da tarde, nós estaremos de volta. Vamos tratar de direito de família e estará presente aqui a doutora Delma Silveira Irbias. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá!